Zeit! Ela é americana, o nome dela é Millie e a família dela tem grana pra caralho, velho. There's no need to spend one more day watching the kid that we grew up explode. Quando é eleição, eu lembro que aqui também é Brasil. Mas sei lá, pra mim aqui já é outro país. Não é Brasil mais não. Eu quero tanto ver você bêbada. Juliano! Juliano!